omelete. Eu acho que é uma boa fritadeira, inclusive uma sauté, né? Que deixa ele soltinho. Mais fácil da gente virar ele. Mas tem que bater ele também. Tem que bater bem. Mas, na verdade, vamos dizer assim, você pode querer fazer um omelete mais fofinho ou não, né? Essa coisa da batida, bater mais, vai ficar mais, vamos dizer assim, mais com bolhas de ar, mais inflado. Mas aí, não necessariamente é o que eu acho mais gostoso. Pode ser não tão fofo, mas com um bom recheio. E você pode rechear com legumes, com cogumelos, com carne, com frango, com o que você quiser, ou então só vegetais, dependendo se você for vegetariano, né? E a batida do ovo e um pouquinho, vamos dizer assim, a temperada dele, né? Sal, pimenta, às vezes põe um pouco de leite para ele dar uma, vamos dizer assim, uma encorpada, uma cremosidade. A panela boa vai ajudar muito. Porque quando ela tá com a parte dela antiaderente funcionando melhor, vai ajudar a fazer um omelete mais bonito. Como é empurradinha? Essa empurradinha, vamos dizer assim, é para a parte que está ainda crua do ovo e começando a cocção também, né? Porque quando ela vai começando a cocção por baixo e você vai dando essa empurradinha para ela ir fazendo com a espátula. Vai empurrando a omelete para dentro ou dando uma dobradinha para ele ir soltando aquele ovo que ainda está cru no meio.